Ayrton Krenak, Brazil. Indigenous leader, environmentalist, philosopher, poet, writer. Ayrton Alves Lacerda Krenak is best known for his vital contribution and support to indigenous movements in Brazil. Eu acho que fundamentalmente eu sou um ativista por direitos humanos e um defensor intransigente do direito dos povos nativos estarem vivendo ao mesmo tempo que todos os outros. Considered one of the great leaders and change makers in protecting native communities, his work has transcended local audiences, gaining widespread recognition while challenging academic conventions with innovative new philosophies and critical thinking. Se leiloar o interesse do povo indígena, porque o povo indígena não tem dinheiro para fazer lobby, porque o povo indígena não tem representante no Congresso. Então nós temos que estar aqui presente, os parentes têm que estar aqui pintados de urucum mesmo, têm que estar aqui com as pernas na cabeça para mostrar que é um povo originário daqui, que é um povo que é filho dessa terra e que tem o direito de viver aqui. E é isso que nós viemos dizer hoje ao Congresso Nacional, aos parlamentares que estão aí. Espero que eles tenham ouvido. O povo indígena tem regado com sangue cada hectare dos 8 milhões de quilômetros quadrados do Brasil. Os senhores são testemunhas disso. Nós queremos ser respeitados na nossa identidade e que o povo indígena continue sendo índio, que os meus tataranetos possam sentar aqui e falar: eu sou Krenak, e contar a história dos seus antepassados com orgulho. É por isso que eu sei a emergência de falar do meu povo, defender o caminho da tradição do meu povo. Porque nós quase que acabamos. With an unerring dedication, Krenak's work creates bridges between indigenous minorities and the rest of Brazilian society by promoting certified facts, crucial to building respect between communities, highlighting climate injustice, and creating a more sustainable world. Nós precisamos ser capaz de restaurar, junto com o organismo vivo da terra, a nossa fé, a nossa capacidade de viver num mundo onde a vida seja bela, seja bom viver.